Está no ar o programa Saúde e Vida. É com elevada estima que voltamos a manter contato consigo para lhe trazer este programa, que é o seu espaço inteiramente dedicado aos cuidados que devemos ter com a nossa saúde. Hoje vamos falar sobre o cancro pediátrico, pois o mês de fevereiro é marcado pela passagem do Dia Mundial de Luta contra o Cancro Pediátrico. Vamos a seguir conhecer a história da Edna. É uma jovem de 24 anos de idade. Hoje ela é mãe, mas passou por um momento muito difícil durante a sua infância. Ela conta-nos como tudo aconteceu. Acompanhe. Descobri o cancro em 2012. Fui diagnosticada no Hospital Central. Foi complicado porque não sabia nada acerca da doença. Acabava de perder minha mãe e quando me disseram isso, não fiz a mínima ideia do que era isso. E quando me diagnosticaram, explicaram o que a doença era, o que a doença praticamente podia fazer comigo. Edna Nduna recebeu o diagnóstico de cancro em 2012 e na altura tinha 13 anos de idade. As manifestações do cancro em crianças são semelhantes a de doenças comuns na infância. Tosse crônica, emagrecimento, febre noturna, anemia, fraqueza e, por vezes, inchaço na barriga são alguns sintomas que caracterizam a doença, tal como relata Edna. Não sentia nada, mas o corpo estava debilitado. Parecia uma criança, tipo, sem alimentação, com barriga cheia. Esqueleto mesmo, esqueleto humano, com uma barriga totalmente cheia, muito, muito esquisita mesmo. O que nos levou era por causa da tosse que não passava. Então, de lá, chegamos até na pediatria. Fui até respiratórios e aquilo não tinha nada a ver com respiração e tudo mais. Fomos até doenças gerais na doutora Faisana. Fiquei lá uma semana à espera de se fazer exames e depois disso fizeram o exame e descobriram que era cancro. Apesar dos benefícios do tratamento, há também efeitos colaterais. Edna recorda um dos momentos mais marcantes nesta luta contra o linfoma, um tipo de cancro que afeta as células que desempenham um papel crucial no funcionamento do sistema imunológico. Tem uma injeção que se chama intertical. E tem aquilo que se chama quimioterapia, tem naqueles tubos, tipo soro. Aquilo, quando te põe, tem várias reações, como dores de cabeça que não passam, que eu me lembro, minha mãe depois me contou, que até não esqueço, porque ela diz que eu fiquei uma coisa de 2 horas de tempo sem nenhum sinal. Foram 6 meses de tratamento e dias de fraqueza, dificuldades na respiração, cansaço, náuseas e momentos de angústia. Depois de cumprir com o tratamento, veio a notícia tão esperada. Edna já estava livre do cancro. Eu pude ganhar uma nova vida. Continuei a estudar, porque não estudava mais. E pude dar uma outra vida. Isso foi muito valioso para mim ter arriscado no tratamento. Não desisti quando me disseram que a doença praticamente é morte ou vida. Mas aquilo eu recebi com força e apoio dos meus pais. Foram me explicando que a doença, quanto ela é mais violenta, a luta é porque é grande. E eu lutei mesmo. E estou bem mesmo na vida, por ter lutado. Edna venceu o cancro e hoje, com 24 anos de idade, é mãe de uma menina de 2 anos. Chama-se Débora Faisana, em homenagem à médica pediatra hemato-oncologista que, com muito carinho, cuidou de Edna durante os 6 meses de tratamento. Hoje tenho uma filha de 2 anos, estamos bem de saúde. Praticamente sou independente porque tenho o meu negócio. É o negócio que me sustenta e que me sinto como outras pessoas. A doença não me fez perder nada.
Anualmente surgem cerca de 400 mil novos casos da doença que se desenvolve na medula óssea. Estamos a falar da leucemia, que é um dos tipos de cancro mais frequentes na infância e também na adolescência. Hoje vamos conversar com a doutora Faizana Amat, é médica pediatra especialista em hemato-oncologia no Hospital Central de Maputo e vai aumentar os nossos conhecimentos sobre esta matéria. Olá, doutora, seja muito bem-vinda ao Saúde e Vida. Olá e obrigada pela oportunidade e pelo interesse neste tema tão importante como é a leucemia. Doutora, mesmo para iniciar a nossa conversa, o que é a leucemia? A leucemia é um cancro do sangue, das células do sangue. É um cancro mais frequente na idade pediátrica no mundo, de uma forma geral, e aqui no Hospital Central de Maputo também é um dos principais, é um dos primeiros cancros na idade pediátrica. E como é que podemos caracterizar as leucemias e quais são os tipos mais comuns diagnosticados aqui no serviço de hemato-oncologia? Se calhar eu falar um pouquinho da origem da leucemia. Dizer que a leucemia é um cancro das células do sangue. Nós sabemos que as células do sangue são produzidas na medula óssea, que é, de uma forma, entre aspas, é a fábrica do sangue. E na medula óssea temos diferentes tipos de células: células vermelhas, células brancas e temos as plaquetas. A leucemia é o cancro da célula branca, dos glóbulos brancos. E existem diferentes tipos de glóbulos brancos. Temos os glóbulos brancos da linhagem linfóide e temos os glóbulos brancos da linhagem mieloide. Sendo assim, nós temos a leucemia linfóide e a leucemia mieloide. O que é que acontece? Como é que surge? As células da medula óssea, elas têm os diferentes estadios de desenvolvimento. Elas não chegam ao seu final, o estadio final do desenvolvimento. Elas se transformam, na fase imatura, elas se transformam em células anormais. Daí dá origem a células muitas células anormais, há um crescimento descontrolado dessas células e, dependendo da linhagem afetada, se é a linhagem da família linfóide ou se é a linhagem da família mieloide. Dependendo daquilo que estiver afetado, vamos ter uma leucemia linfóide ou uma leucemia mieloide. Muito bem. E o que é que causa esta doença? Quais são os fatores de risco que podem causar o aparecimento da leucemia? Não existem fatores de risco descritos como se tal. Existem alguns fatores de risco que estão relacionados com o aparecimento da leucemia, que é a exposição a alguns agentes exógenos, como o benzeno, os inseticidas. Pensa-se que esteja relacionado com o aparecimento, com a transformação daquela célula em célula maligna. Então, mas a maior parte das vezes é de causa hereditária ou de causa genética ou a alteração genética que pode acontecer dentro da célula que leva com que esta célula se transforme em uma célula não benigna, mas sim maligna. E sabemos que muitas vezes os sinais e sintomas de cancro na infância assemelham-se a de muitas outras doenças que são comuns nesta fase da vida. A que sinais e sintomas de alerta os pais encarregados de educação devem estar atentos para um diagnóstico precoce da leucemia e não só os diversos tipos de cancro pediátrico? Portanto, e eu volto a falar um pouquinho da medula óssea, porque aquela célula imatura, ela atrapalha também o crescimento das outras células dentro da medula óssea. Nós sabemos que dentro da medula óssea temos células vermelhas, que vão dar as células do sangue, temos as células brancas, que são as células responsáveis pela defesa do organismo, e temos as plaquetas, que são as células que evitam com que o nosso organismo sangre de uma forma espontânea ou sem motivos.
Quando aparece essa célula anormal, ela atrapalha todo o crescimento e desenvolvimento das outras células. Então, o que é que nós vamos ter? Vamos ter anemia. Bem. Vamos ter febre, porque esta criança já não vai ter as células de defesa normais. As células de defesa anormais. Vamos ter sangramentos. Então, esses são os principais sintomas que podem surgir. Outros sintomas que podem surgir são dores articulares, que é resultado da deposição destas células malignas. Elas são muitas e elas vão se depositar nas articulações e nos ossos e isto vai criar dor articular. E esses sinais e sintomas são muitas vezes iguais ao sinal e sintoma de uma outra doença. As crianças podem ter malária e anemia, então muitas vezes confunde-se. A malária é manifestada por febre, dor articular e anemia. Então, muitas vezes se confunde. Mas se esta criança tiver várias vezes, o mesmo, ou duas ou três vezes, com necessidade de fazer transfusão, os pais têm que ficar alertas com esta situação. E têm que recorrer à unidade sanitária. E têm que alertar ao trabalhador de saúde. Muito bem. E como é que é feito o diagnóstico da leucemia? Pois. Então, o diagnóstico da leucemia o profissional de saúde tem que suspeitar com estes sinais e sintomas, a história, tem que suspeitar. Depois dele suspeitar, ele encaminha esta criança para uma unidade sanitária onde é possível ter um técnico que vai observar estas células, que vai ver dentro do sangue desta criança se tem alguma célula imatura. Se este técnico do laboratório ou o laboratório vê que existe a presença de células anormais, ele refere para nós. E nós temos que ir à fábrica do sangue, que é a medula óssea, aspirar um pouquinho daquele sangue para ver se realmente existe alteração naquelas células mães, naquelas células primárias. Aí a gente faz o diagnóstico da leucemia. Bom, nós vamos a um rápido intervalo e nós voltamos já já com mais informações para si. Não saia daí, porque hoje estamos a aprender sobre como é que se desenvolve esta doença que é a leucemia, que afeta diretamente a medula óssea. Até já! Bem-vindo de volta ao programa Saúde e Vida. Para você que só agora ligou o seu receptor, hoje estamos a falar sobre a leucemia. Nesta semana, a 15 de fevereiro, celebra-se o Dia Mundial do Cancro Pediátrico e é por esta razão que estamos a refletir sobre este tipo de cancro que é um dos mais comuns entre crianças e adolescentes, não só no nosso país, mas também em todo o mundo. Doutora Faizana, voltando à nossa conversa, qual é o tratamento para a leucemia? Tem cura esta doença? A leucemia, como todos os outros cancros, se se faz o diagnóstico precoce, pode-se curar até 80% dos casos. Nos países desenvolvidos, até 90% dos casos. O segredo é o diagnóstico precoce. Os pais têm que ficar alertas sobre os sinais e sintomas desta doença para encaminhar rapidamente à unidade sanitária e depois a unidade sanitária faz o devido encaminhamento destas crianças. O segredo é o diagnóstico precoce. O tratamento é basicamente a quimioterapia. Portanto, a quimioterapia em várias partes do mundo é o tratamento base e é o tratamento principal da leucemia. Em casos especiais faz-se a radioterapia e o transplante da medula, que é a última opção quando se falha o tratamento com a quimioterapia e ou radioterapia. Muito bem. E é possível prevenir a leucemia? É possível prevenir o cancro pediátrico? O cancro pediátrico não tem prevenção. O cancro pediátrico tem que se fazer o diagnóstico precoce. Não há prevenção para o cancro pediátrico. Bom,
tal como a doutora Faizana referiu, o segredo está no diagnóstico precoce. Portanto, você que é pai, mãe, encarregado de educação, que neste momento acompanha o Saúde e Vida, deve prestar atenção nos sintomas, nos sinais destas doenças que são semelhantes às doenças que são comuns na infância. Para já, vamos à rubrica Saiba Mais, momento em que os nossos telespectadores interagem com a nossa especialista, a doutora Faizana, colocando as suas dúvidas e perguntas sobre o nosso tema de hoje, que é a leucemia. Olá, doutora. Meu nome é Ginoca e gostaria de saber o que podemos fazer para ajudar as crianças a lidarem com os efeitos colaterais da quimioterapia. Olá, a quimioterapia tem efeitos colaterais, vários efeitos colaterais, dentre os quais os efeitos imediatos, quando a criança está a fazer quimioterapia ou algumas horas após a quimioterapia, e temos os efeitos a médio prazo e os efeitos a longo prazo. Os efeitos imediatos, eles são tratados prevenindo, são tratados dentro da unidade sanitária, como por exemplo a náusea, o vômito. Quando a criança está a fazer quimioterapia, ela faz uma medicação para evitar com que tenha estes efeitos colaterais. Os efeitos a médio prazo, como por exemplo a queda do cabelo. Isto vai acontecer. O que é que se faz? Normalmente, quando a criança entra no nosso serviço, nós já começamos a falar daquilo que vai acontecer e começamos a preparar a criança para enfrentar este efeito colateral que pode aparecer. Depois temos os efeitos colaterais a longo prazo, que podem surgir 4 ou 5 anos após ter terminado a quimioterapia. Estes efeitos colaterais, nem todas as crianças aparecem, se aparecerem, são... A criança é explicada, o adolescente é explicada que isto pode ser provavelmente um efeito da quimioterapia. Mas antes de iniciar a quimioterapia, os pais ou a criança, se é adolescente, tem uma série de informações que elas recebem para perceberem que este tratamento tem os seus efeitos colaterais. Isto também começa o início da prevenção, o início de como lidar com este tratamento agora e futuramente. Olá, doutora. Chamo-me Isabelle Larelógio. Quero saber quanto tempo dura o tratamento da leucemia. Olá. A criança com leucemia tem diferentes fases de tratamento. Na fase de indução do tratamento, ela tem que ser uma criança que tem que se prevenir de várias coisas. Portanto, é muito bom que ela, na primeira fase do tratamento, ela não vá, por exemplo, à escola. Então, isto atrapalha o normal curso da vida dela, porque é uma fase bastante delicada, é uma fase que ela está propensa a ter outras infecções. Então, esta rotina, no início do tratamento, é uma criança que vai interromper a sua rotina diária, tem que ter muitos cuidados médicos, vai ficar muito tempo no hospital. Isto praticamente atrapalha. À medida que o tempo vai passando, ela vai se adaptando melhor ao tratamento, o tratamento torna-se mais intensivo, ela gradualmente vai retomando a sua vida normal. Olá, doutora, chamo-me Ken. Gostaria de saber se depois do tratamento a criança volta a ter uma vida normal, como por exemplo brincar e ir à escola. Claro, depois de terminar o tratamento, a criança faz a sua vida normal, integra-se normalmente nas atividades diárias, sociais e o resto daquilo que a criança vinha fazendo antes da doença. Olá, doutora, aqui de Olinda. Gostaria de saber que cuidados devemos ter em relação à alimentação da criança com leucemia. Olá, a criança com tratamento da leucemia, ela come tudo, mas deve ter atenção para alguns cuidados com a sua alimentação. Então, ela é uma criança extremamente frágil, ou seja, é uma criança imunodeprimida, é uma criança propensa a ter infecções. Então, os alimentos que ela ingere devem ser alimentos bem cozinhados, alimentos bem preparados,
alimentos limpos para evitar com que ela tenha possível infecção que vai complicar ainda mais o tratamento dela. Receber o diagnóstico de cancro não é fácil e o susto é ainda maior quando se trata de um caso de cancro em crianças e não é fácil lidar com este processo de tratamento que muitas vezes é longo. Isto requer um esforço acrescido por parte da equipa médica e também em colaboração com os pais e encarregados de educação destas crianças em tratamento de leucemia e outros tipos de cancro. Portanto, confira na reportagem a seguir o depoimento de alguns profissionais de saúde que desenvolvem as suas atividades junto às crianças no serviço de hemato-oncologia do Hospital Central de Maputo. Some say you'll never be alone. Some say that things cannot go wrong. Chamo-me Agira, sou educadora de infância e estou a trabalhar aqui no Departamento de Pediatria no Hospital Central de Maputo. Tenho trabalhado com as crianças com cancro, entre outras. E são crianças muito especiais por serem crianças com uma doença crônica e são mais sensíveis, têm mais necessidades, precisam muito de atenção, apoio, carinho e acompanhamento, tanto na parte pedagógica como na parte lúdica. Muitas das vezes as crianças quando chegam nem sabem o que, que elas têm, as mães não sabem o que têm. Então eu como psicóloga tenho que fazer uma preparação psicológica, tenho que promover a mãe a competência de maneira que consiga aderir o tratamento, reforço a adesão. As crianças ficam muito com medo. Trabalhar com essas crianças é um desafio. De facto só trabalha aqui quem tem amor à camisola. Quem tem vontade de trabalhar, quem tem gosto pelas crianças. Então, o significado de facto é vencer. Nós somos vencedoras, as crianças também são vencedoras, as mães, muito mais elas, é que são vencedoras, porque nós todos sabemos que uma criança não pode sair sozinha do hospital, de casa para o hospital. Para ela vir para aqui, tem que ser acompanhada, e tem que ser acompanhada por um ente querido, seja ele pai, mãe e vizinho, porque já temos casos de assim, que os vizinhos, os padrinhos é que acompanham, as amigas é que acompanham. Então, essa data de facto significa vencer para esta equipe toda que está lutando para esta causa de cancro infantil. Criança mesmo recebendo alta, continua a fazer assistência aqui, mesmo em casa. Por isso, eu, toda criança, tenho o número de todas. Tenho uma agenda que põe o número de todos, das mães, dos pais. Mesmo quando eles faltam à consulta, eu ligo, saber o que aconteceu, se é problema de chapa. E incentivar para que venha à consulta. Então, essa convivência é sempre, não só aqui no hospital, mas mesmo em suas residências. A higiene para as nossas crianças oncológicas é a base. Nós podemos dar a medicação toda que podemos fazer, mas quando uma mãe não consegue cortar os cabelos do seu filho, primeiro é o banho, é a coisa básica. Pronto, tem que dar muito bem o banho, tem que cortar as unhas, tem que arrumar os cabelos. As crianças, quando têm cabelos grandes ou quando têm mechinhas, infelizmente, nós mandamos cortar. Infelizmente. As crianças zangam, as mães zangam, mas depois nós explicamos. Porque quando começar o tratamento, infelizmente também o cabelo vai ter que cair. Diariamente fazemos uma escolinha onde as crianças vêm porque estão hospitalizadas durante muito tempo. E neste espaço de tempo em que podem vir pintar, ouvir uma história ou fazer Lego, a criança por algum tempo esquece que está no hospital. Brinco com as crianças, bonecos, jogos, pintura, desenhos, isso para poder distrair essas crianças, para poderem esquecer um pouco da doença. Mas essa doença não está só no ser doente, mas está também no sentir, sentir-se mal e estar na cama. Então,
Este é o nosso desafio, tentar tirar o pensamento da criança, a dor da criança por ter esta doença. O acompanhante familiar sofre muito durante o período em que a criança está hospitalizada. Então nós pensamos que seria muito bom também, enquanto a criança vem, a mãe fica a descansar um bocadinho. Mas não só descansar fisicamente, também poder fazer alguma coisa que ajude a esquecer a situação lá de casa, a situação da sua própria criança. Então criamos uma pequena escolinha de crochê, onde trazemos as agulhas e as linhas e ensinamos a mãe a poder fazer trabalhos para poder se divertir e também, se quiser, vender ou para poder oferecer a alguém e ficar lembrado que um dia passou pelo hospital e que aprendeu a fazer alguns trabalhos. No final da atividade, nós temos lá a criança a sorrir, a criança a brincar, a querer brincar mais. Isso complementa o tratamento da doença que é feito pelos médicos. Todo o pessoal desta enfermaria hemato-oncologia, desde os médicos, agentes, administrativos, pronto, vai aí o meu agradecimento, mesmo do fundo do coração, que continuemos sendo essa equipe forte, essa equipe que sempre luta para o bem dessas crianças. E pedir à comunidade em geral para nos apoiar, porque essas crianças, quando saem daqui do hospital, vão à comunidade. Então, nós como comunidade, eu também faço parte da comunidade, temos que apoiar essas crianças. As escolas também têm que acompanhar essas, apoiar essas crianças, porque às vezes, sem conta, as crianças ficam aqui por muito tempo, perdem as aulas, o quê? Então, nós todos, como comunidade, temos que estar envolvidos nessa causa de câncer infantil, porque é uma realidade. Temos câncer infantil nesse país e nós todos temos que estar de alerta. Bom, doutora Faizana, são instantes finais desta edição do programa Saúde e Vida, mas antes eu queria que a doutora deixasse as últimas recomendações para os nossos telespectadores, para os pais encarregados de educação, todo o público que acompanha o Saúde e Vida neste momento. Obrigada mais uma vez. Dizer que a leucemia é o cancro mais frequente na idade pediátrica diagnosticado no Hospital Central de Maputo, que a leucemia é tratável no Hospital Central de Maputo, que o tratamento da leucemia é longo, que este tratamento deve ser aderido de forma regular e que diagnosticar o cancro numa família muda a rotina, não só da criança, da família toda. A família toda precisa de apoiar para que este tratamento não seja descontinuado, ou seja, para que este tratamento não seja interrompido. Quando se interrompe este tratamento, a doença volta e fica muito mais complicado nós tratarmos esta doença. O apelo é o cumprimento rigoroso deste tratamento, que é longo, durante 3 anos, e que, na verdade, quando se faz o cumprimento correto, ela é curável. Mesmo nas nossas condições, ela se cura. Então, vale a pena seguir o tratamento e as recomendações médicas dadas a este paciente. Muito bem. Doutora, não podemos deixar de tocar neste ponto que é a pandemia da Covid-19. Durante a nossa interação, a doutora foi explicando que o paciente ou a criança em tratamento de leucemia tem mais propensão a desenvolver algumas infecções, está frágil. Que recomendações deixa para estas crianças, para os pais encarregados de educação, para os cuidadores destas crianças em relação à Covid-19? Portanto, é uma pergunta interessante esta, porque as nossas crianças, mesmo antes da pandemia, nós já dávamos estas recomendações à criança, dos cuidados que deve ter, de que deve ficar mais tempo dentro de casa, em relação para evitar a possível exposição
a outros micro-organismos. Então, as nossas crianças, de uma forma geral, já estavam treinadas antes para conviver com outro tipo de infecção. Neste momento, elas ficam, elas têm menos infecção porque elas até já não vão à escola. Sim. Então, no ano, durante o ano da transato que decorreu a pandemia, nós tivemos menos crianças infectadas no nosso serviço porque elas ficaram mais tempo em casa. E elas se protegeram-se melhor. Não tivemos casos, até agora, não tivemos casos de Covid positivo que precisassem, com doença oncológica, que precisassem de internamentos. As nossas crianças que foram Covid positivas, todas elas eram assintomáticas e fizeram o tratamento em ambulatório. Então, porque elas já estavam preparadas para se prevenir contra outras infecções. Os cuidados do Covid só vieram a crescer aqueles cuidados anteriormente que já eram prestados a estas crianças. Muito bem. Muito obrigada, doutora Faizana, por esta entrevista, pela colaboração e participação no programa Saúde e Vida. Hoje falamos sobre este tema, que é a leucemia. Acredito que os nossos telespectadores, neste momento, já adquiriram, já têm mais informação sobre esta doença. E até, quem sabe, podem já ter ferramentas para saber lidar com este tipo de situação. Muito obrigada, doutora, e até uma próxima oportunidade. Obrigada. Bom, chegamos ao fim desta edição do programa Saúde e Vida, edição de hoje em que falamos sobre a leucemia. Já sabe que pode manter contato conosco através das redes sociais, no nosso Facebook, no nosso YouTube e no nosso grupo do WhatsApp, subscrever ao nosso canal no YouTube e ficar por dentro de todas as novidades do programa Saúde e Vida. Tchau, tchau, e até uma próxima oportunidade.